Recomeçamos mais um futebol do canal do Robert Lima. Vai falar. O que nada aqui, ó. Vamos lá. Não, quando isso não dá, não. Isso não dá, não. Então eu vou gravar. Anderson, grava e nós joga. Ele quer que os outros... Anderson, grava e nós joga. Como é que tu... Você quer que eu encoste pra trás só pra você fazer gol? Não, vai. Vai, tu grava e nós joga, velho.